Olá, amigos. Meu nome é Eliane. Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Centro Espírita Irmã Rosa para mais esta exposição doutrinária. Nesse mês, dando continuidade ao estudo do Evangelho segundo o Espiritismo, a palestra de hoje intitula-se Os Benefícios da Paciência, Obediência e Resignação. Quem vai falar para nós hoje é a nossa grande companheira Larissa Chaves. E para que a gente possa harmonizar, para entrarmos na sintonia com a palestra, escolhemos a página do livro Urgência, de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel. Intitula-se Atitudes de Urgência. Em favor da paz em ti e em torno de ti, não te esqueças das atitudes de urgência. Cultiva a paz, a fé em Deus, para que não te falte a tranquilidade de espírito. Age sempre buscando servir. Lembra-te de que os outros farão a ti o que fizeres dos outros e com os outros. Espalhe o bem que puderes, onde puderes e quanto puderes. Não cobres tributos de gratidão. Abstém-se de procurar defeitos no próximo, recordando que todos nós, os espíritos ainda vinculados à evolução da Terra, temos ainda o lado escuro do próprio ser por iluminar. Evita o ressentimento para que o ódio não te faça veneno na vida e no coração. Esquece as ofensas incondicionalmente, na certeza de que as agressões pertencem aos agressores. Já que nem sempre será possível viver sem adversários, não olvides o respeito que lhes é devido. Se erraste, apressa-te a corrigir-te. Na hipótese de haveres ferido alguém, solicita desculpa a quem prejudicaste, reparando essa ou aquela falta cometida. Cumpre o dever a que te empenhaste. Não descarregues em ombros alheios obrigações que te competem. Guarda fidelidade aos compromissos assumidos para que os teus companheiros se te mantenham fiéis. Não acredites em facilidades sem preço. Conserva a correção nas tarefas pequenas, para que essa mesma correção não se te faça pesada nas grandes tarefas. Nos instantes de crise, não te suponhas a única pessoa em provação sobre a terra, para que a tua dor não se converta em perturbação. Trabalha sempre e sê útil, sem transitar nos labirintos do tempo perdido, ainda mesmo quando te reconheças sem a necessidade de trabalhar. Usa criteriosamente a vida e os bens da vida, reconhecendo que tudo pertence a Deus, que por amor te empresta semelhantes recursos e a quem, no momento oportuno, tudo precisarás restituir. Nessas diretrizes seguiremos tranquilos, estrada adiante, e com quantas imperfeições de que ainda sejamos portadores, estaremos com a bênção de Deus nas condições de obreiros da paz. Vamos orar, meus irmãos. Queridos irmãos, fechemos os nossos olhos nesse momento e elevemos os nossos pensamentos ao Pai para agradecermos a oportunidade de estarmos reencarnados nesse planeta, um planeta de provas e expiações, que é um planeta escola e que nos auxilia, que nos ensina, que nos eleva e que nos faz seguir adiante, Senhor, e aprender todas as lições que aqui se apresentam. Agradecemos e pedimos à espiritualidade amiga da casa da irmã Rosa que ilumine a Larissa, que fará uso da palavra nesse momento, para que as suas palavras nos tragam as reflexões necessárias de que necessitamos para seguir sempre no caminho do bem. Ó Cristo, que a sua paz se espalhe em nossos corações, hoje e sempre. Graças a Deus. Vamos ouvir agora, com carinho, com atenção, a nossa amiga Larissa. Olá, queridos amigos do Centro Espírita Irmã Rosa. É com muita alegria que estamos aqui para participar mais uma vez dos estudos. Eu estou aqui com o Evangelho segundo o Espiritismo e me foi designado o capítulo 9, que trata de uma das bem-aventuranças de Jesus. Nesse caso, bem-aventurados os que são mansos e pacíficos. E nós comentaremos dois itens.
O item 7, que trata da paciência, e é assinado por um espírito amigo. E em seguida, o item 8, obediência e resignação, que é assinado pelo espírito Lázaro. Para começo de conversa, né, uma coisa que me chama atenção quando eu vejo essas assinaturas, aqui nós estamos numa parte que é a instrução dos espíritos, sempre ou quase sempre, tem pequenas exceções no Evangelho segundo o Espiritismo, mas Kardec escolhe seguir um determinado padrão quando ele organiza as mensagens. Ele escolhe começar sempre com alguma passagem evangélica e em seguida ele dá ali, né, ele desmembra, comenta ele mesmo, certamente que muito bem orientado, porque sabemos de toda a assessoria da Falange do Espírito de Verdade, para que Allan Kardec pudesse organizar essa obra magnífica, que é o Evangelho segundo o Espiritismo. Então, depois da passagem evangélica, existem os comentários explicativos da própria passagem, em que são lançadas as luzes de entendimento, exatamente à luz da doutrina espírita, para em seguida virem as instruções dos Espíritos. Instruções essas que foram recebidas ao longo dos anos, especialmente na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas. Então, vocês vão perceber, por exemplo, que a mensagem anterior, a instrução dos espíritos anterior, foi em Paris, em 1861, que foi a Fabilidade e Doçura. A assinada pelo espírito amigo sobre a paciência, já em uma outra localidade, em 1862. Sobre obediência e resignação, já em Paris, 1863. Então, essas mensagens foram recolhidas, muitas publicadas ao longo também das revistas espíritas, que foi que Allan Kardec deu início em 1858, no mês de janeiro. Então, ele já ia colocando e compartilhando com o público essas mensagens, muitas mensagens de São Luís, que estava sempre à frente daquelas reuniões, e depois ele vai passar ali, né, uma peneira para pegar o melhor do melhor, vai fazer as associações daquelas mensagens com o conteúdo que ele trazia, que estava ali organizado para o Evangelho segundo o Espiritismo, e a gente tem esse resultado magnífico. Mas o que eu gostaria de dizer para início de conversa, antes mesmo de ler algumas das passagens que eu gostaria aqui de ler, são mensagens muito curtas que vale a pena cada um dos amigos pegar o seu Evangelho, ir acompanhando também a leitura, fazer a leitura completa. E o que me chama a atenção é que quando nós observamos os espíritos desencarnados, espíritos benfeitores, não apenas pseudo-sábios, como temos muito, mas espíritos realmente experimentados nas virtudes, nós perceberemos que ao falar da paciência, nós não teremos um espírito que é um teórico sobre a paciência, alguém que simplesmente estudou nas cátedras sobre a paciência, mas nós teremos alguém que foi realmente experimentado ao longo do tempo, ao longo das existências, que precisou desenvolver essa virtude que jazia como um germen dentro de si. Então é alguém que tem a possibilidade de falar do lugar de quem vive isso. Não só do lugar de quem estudou, não só do lugar de quem admira essa virtude. E isso é muito diferente da nossa realidade como expositores, como evangelizadores, como dirigentes de reuniões mediúnicas, porque quando nós falamos sobre a paciência, eu não sei vocês, né? Não posso falar por vocês, mas eu posso falar por mim. Eu acabo de perder aquilo que ainda não conquistei. E depois eu vou estudar para falar sobre aquilo. Então, nós estamos falando aqui no nosso estágio evolutivo, né, aqui na nossa realidade material, nós estamos falando do lugar de alguém que está ainda nesse caminho, que ainda não conquistou a paciência. Eu ainda não conquistei a paciência. Adoraria conquistar. Se alguém tiver uma fórmula mágica, me conta, porque a doutrina espírita não nos apresenta fórmulas mágicas nem miraculosas. A doutrina espírita nos fala da boa vontade, da dedicação, do olhar para nós mesmos, para aquilo que ainda não conquistamos.
e do esforço de trabalhar essas arestas, esses pontos que estão na sombra e que precisam vir à luz, aquilo que está distorcido na impaciência e que precisa ser trabalhado para que volte a sua energia original, que é a paciência, que é o saber esperar, que é observar a natureza, perceber que tudo natureza concorre para a espera. A gente planta algo hoje, não é amanhã, na hora que a gente quiser, na hora que a nossa paciência acabar, que vai frutificar. É no tempo certo. Tudo tem o tempo certo. Uma criança no ventre, ela vai sendo gestada e há o tempo certo do seu amadurecimento. Então, a natureza está repleta desses ensinamentos e nós fazemos parte da natureza. Então, há também o tempo certo do desenvolvimento da nossa própria paciência. Mas no degrau em que nós encontramos, nós podemos também impulsionar esse movimento, fazer esforços a favor dessa correnteza. E quando nós estudamos, oramos, aramos, o que estamos fazendo? Nadando a favor da correnteza desse desenvolvimento. Eu acho interessante dizer isso porque essa assinatura, por exemplo, aqui, um espírito amigo. Nós temos notícias, isso está registrado, inclusive, em uma obra que foi organizada por César Braga Saíde, em que ele entrevista o médium Divaldo Pereira Franco, cuja benfeitora espiritual é o espírito Joana de Ângeles, e nessa obra sobre Joana de Ângeles, César Braga Saíde vai se utilizar de palestras, de entrevistas, né, de várias passagens até de outras biografias, como da Celeste Carneiro, para trazer informações sobre outras reencarnações da benfeitora espiritual Joana de Ângeles, outros trabalhos, inclusive, na espiritualidade. Dentre esses, e aí eu deixo vocês com gostinho, né, com a curiosidade que ainda não conhece essa obra, de buscar essa obra, essa biografia para ler, cujo autor é César Braga Saíde, mas está também com o Divaldo, porque tem toda a participação dele, mas o Divaldo contará ao César Braga Saíde, como ele já contou em tantas palestras também, que ele tinha muita curiosidade de saber sobre quem era aquele espírito que não e de início não se identificava, que de início dizia que era um espírito amigo e que só mais tarde pôde dizer que ele poderia chamá-la de Joana de Ângeles, mas que aquilo era um nome, né? Que ele, na verdade, ali ainda não conhecia profundamente quem ela era, e foi ao longo do tempo que ela foi revelando um pouco mais da sua história. Dentre os vários aspectos revelados, consta que à época da codificação espírita, ela integrava aquela falange de espíritos filósofos, de espíritos desconhecidos, de espíritos teólogos, né? Como nós vemos na assinatura de Prolegômenos, nós temos ali diferentes facetas desses espíritos, muitos conhecidos, outros não, e ela fazia parte dessa pléiade de espíritos e chegou a assinar mensagens do Evangelho segundo o Espiritismo. Uma dessas mensagens é essa mensagem que ela assina como um espírito amigo, que é a mensagem sobre a paciência. E quando nós investigamos a história desse espírito, quando percebemos, ela também relatará que foi Joana Angélica, na Bahia, quando ela também relatará que foi Joana de Cusa, aquela que está com história muito detalhada no livro Boa Nova, dentre outras que nós poderemos, né, como Juana Inês de la Cruz, como nós poderemos também conferir nessa biografia. Então, nós perceberemos, só com algumas dessas experiências, porque existem muitas outras certamente, perceber que alguém que já havia amadurecido na característica da paciência. Então, aquilo que eu vou ler aqui, que esse espírito nos diz, fala não só de uma teoria, fala de uma vida, fala de uma experiência que nós também teremos se colocarmos esse aprendizado em movimento. Se nós nos predispusermos a trabalhar a ciência da paz,
a ciência da espera no nosso dia a dia. Diz, portanto, um espírito amigo. Eu não vou ler todos os trechos, eu tenho aqui alguns marcados que eu vou compartilhar com vocês. Sede pacientes. A paciência também é uma caridade. E deveis praticar a lei de caridade ensinada pelo Cristo, enviado de Deus. A caridade, que consiste na esmola dada aos pobres, é a mais fácil de todas. Todavia, existe outra muito mais penosa e, por conseguinte, muito mais meritória. A de perdoarmos aqueles que Deus colocou no nosso caminho para serem instrumentos do nosso sofrer e para provarem a nossa paciência. Quando nós não passamos pelos testes de paciência, pelas pessoas de desafio, pelas circunstâncias que nos causam frustração, que nos fazem esperar mais do que gostaríamos, nós não temos certeza se já conquistamos. Porque a gente lê, a gente entende o que que é. Ah, então é saber esperar, é saber lidar com a frustração. Tudo bem. Mas e na prática? Quando eu começo a sentir o meu coração acelerar, como eu começo a sentir toda aquela energia, todas aquelas respostas fisiológicas no meu corpo, e quando vem aqueles pensamentos de eu não acredito, ele não podia fazer isso comigo. Quem que ele acha que é que está me fazendo passar por isso? Como que eu faço para lidar com isso? Então, quando estamos no estado de repouso e lemos sobre a paciência, a gente pode achar lindo, pode achar maravilhoso. Mas o que esse espírito aqui está nos dizendo é que é também um esforço de caridade, saber lidar, aprender a lidar com essas circunstâncias, com essas pessoas que exigem daquilo que não desenvolvemos ainda. E é exatamente nessa experiência que começamos a desenvolver. Então, quando a gente faz a oração e diz assim: Meu Deus, dá paciência, me ajuda a ter paciência. Deus não vai dar aquela pílula que você gostaria ou que eu gostaria. Ele vai nos proporcionar experiências, pessoas, momentos que vão arrancar de nós aquilo que precisa ser desenvolvido, que vão nos colocar no lugar da espera, para que a gente entenda, como diz um trecho de uma música, que diz assim: Sabe o amor esperar. A gente precisa aprender que o amor sabe esperar. E a gente só aprende isso no testemunho. A gente não aprende isso olhando o outro fazer, mas no nosso próprio testemunho. E continua o Espírito. A vida é difícil, olha o que ela diz. A vida é difícil, bem eu sei. Olha o lugar de fala, lugar de quem sabe. Eu já passei pelo que vocês estão passando. Eu não estou teorizando, eu sei, eu vivi também. Eu estive na Terra, eu sei o peso da matéria. Compõe-se de mil nadas, que são outras tantas picadas de alfinetes, mas que acabam por ferir. Mais adiante ela dirá: Coragem, amigos, o Cristo é o vosso modelo. Ele sofreu mais do que qualquer um de vós, embora nada tivesse de que se censurar, ao passo que tendes de espiar o vosso passado e de vos fortalecer para o futuro. Sede, pois, pacientes, sede cristãos. Essa palavra resume tudo. Gente, isso aqui tem tanta força, porque quando esse espírito estava na experiência como Joana de Cusa e com seu filho ao lado, e estava ali amarrada a um poste para ser queimada, martirizada ao lado do seu filho, o pensamento daquela mulher, naquela circunstância, aquela que já havia dedicado a vida ao Cristo, que já havia seguido os seus conselhos, as suas orientações junto ao lar e depois dedicado-se extensamente ao Cristo, era exatamente isso. O que ela diz para o seu filho que queria abjurar é isso: Olha,
Se o Cristo, que era puro, que não tinha equívocos, foi crucificado e não reclamou, foi martirizado, não se defendeu, como nós fugiremos ao testemunho? E é isso, exatamente isso que o mesmo Espírito está dizendo aqui. Coragem, amigos. O Cristo é o vosso modelo. Ele sofreu mais do que qualquer um de vós, embora nada tivesse de que se censurar, ao passo que tendes de espiar o vosso passado e de vos fortalecer para o futuro. Sedes, pois, pacientes, sede cristãos. E ela diz: essa palavra resume tudo. Ser cristão resume tudo, não precisaria dizer mais nada. Segue os passos do Cristo, é ele o vosso modelo. Foi isso que ela fez, é isso que ela tem feito. Em seguida, então, nós temos a mensagem obediência e resignação assinada por Lázaro. E eu acho essa mensagem também belíssima, porque ele vai dizer assim: para que a gente não confunda obediência com a negação do sentimento e da vontade, tanto obediência quanto resignação. Muitas vezes a gente acha que a pessoa obediente, que a pessoa resignada, é uma pessoa passiva, sem vontade, sem opinião própria, que não se posiciona. E ele vai dizer: não é isso. Vocês estão confundindo as coisas. Então ele vai esclarecer o que que é cada coisa. A obediência é o consentimento da razão. A obediência é o consentimento da razão. Então, se eu obedeço, mas se eu continuo batendo boca, se eu continuo com os meus pensamentos, mas eu tô certo. Não, mas na verdade, ele tá errado. Eu vou até fazer aqui, ó, mas tá tudo errado. Então, não houve o consentimento da razão. A obediência é o consentimento da razão. A resignação é o consentimento do coração. Então, obediência e resignação, consentimento da razão e consentimento do coração. Eu sei que eu preciso agir dessa forma, embora seja difícil, embora seja um desafio. Então, por exemplo, em relação à paciência que nós estamos também aqui estudando hoje, quantas vezes nós temos ali um impulso de agir de uma forma, mas pelo que já sabemos, nós optamos em consentir com a nossa razão. Não é esse o melhor caminho. Ainda que nós estejamos resignadas, a gente pode ainda por dentro, o coração, não estar obediente, não estar resignado. Mas muitas vezes é pela razão que a gente consente e a gente diz: eu seguirei firme aqui. E à medida que vamos fazendo esse exercício, caminhando nos passos do Cristo, nós começamos então a amadurecer também os nossos sentimentos e a sentir aquilo que precisa aquecer, aquilo que precisa de aceitação, aquilo que precisa de entrega da nossa parte. Deixar fluir, deixar seguir, parar de querer controlar tudo da nossa forma, perceber que deixar o controle da vida nas mãos de Deus é mais seguro do que nas nossas mãos, porque somos ainda tão imperfeitos. E isso não tem nada a ver com abrir mão do nosso livre-arbítrio, com ser passivo, mas com aceitação da parte que não nos cabe, porque tem uma parte que nos cabe. E quando estamos obedientes e resignados, continuamos fazendo a parte que nos cabe. Mas a parte que nos cabe é muito pequenininha. A parte que não nos cabe é a parte que necessita de entrega, de aceitação, de obediência, de resignação, de paciência, é muito maior. E é muito comum que a gente gaste muita energia querendo fazer a parte que não nos compete, querendo fazer a parte que é de Deus, controlar a parte que é de Deus. E então nos descuidamos da nossa parte.
E continua o Espírito Lázaro. As duas, obediência e resignação, constituem forças ativas, porque carregam o fardo das provações que a revolta insensata deixa cair. O covarde não pode ser resignado, do mesmo modo que o orgulhoso e o egoísta não podem ser obedientes. Quem se acha superior às pessoas, separado, quem acha que é melhor, que é maior, não consegue consentir com a razão, muito menos com o sentimento. Jesus foi a encarnação dessas virtudes que a antiguidade material desprezava. Ele veio no momento em que a sociedade romana perecia nos desfalecimentos da corrupção. Veio fazer que brilhasse no seio da humanidade deprimida os triunfos do sacrifício e da renúncia carnal. Assim, cada época é marcada pelo cunho da virtude ou do vício que a devem salvar ou perder. E aqui, olha que interessante, ele vai se referir àquela geração contemporânea a Kardec. Que geração é essa? Se essa mensagem de 1863 e essa mensagem é no contexto Europa, Paris, que acontecia? Que contexto é esse daquela geração? Uma geração em que os desmandos, as corrupções da igreja já haviam eclodido de tal forma, deturpado a mensagem do Cristo, que já havia uma falta de crédito à figura, ao lugar da religião, ao lugar de Deus, esse respeito que antes existia. Então, existe uma quantidade significativa, toda uma geração que tirou Deus do centro das coisas e que agora colocava a razão, o pensamento, a lógica, o racionalismo, o homem. Então, as pessoas, o meio universitário, por exemplo, Leon Denis vai tratar muito bem disso no início do livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, de como o pensamento universitário da época, as academias, os jovens, tinham um pensamento muito materialista, que descartava qualquer coisa atrelada ao espiritual, que já via isso com maus olhos, com olhos de engano, com olhos de engodo. Então, por isso, por conta desse contexto, e é nesse contexto que vem a terceira revelação, que Lázaro dirá assim, referindo-se àquela geração: a virtude da vossa geração é a atividade intelectual. Muitos pensadores, muitos escritores, muitos romancistas, filósofos, mas muitos filósofos pessimistas. E ele dirá: seu vício é a indiferença moral. E nós poderíamos perguntar: e hoje, a nossa geração? Qual a nossa virtude? Qual o nosso vício? Nós que estamos passando por um momento de tantas informações, de um acesso aparentemente tão democrático à informação. Eu ainda peguei na minha época de escola, eu lembro que eu precisei fazer assinatura no jornal lá em Salvador, da La Rosse Cultural, ainda peguei um pouco da Barça, e para fazer trabalho de escola tinha que comprar folhas de papel almaço, que eu chamava de papel pautado, e então a gente tinha que copiar praticamente aquelas respostas da enciclopédia. E hoje, uma criança muito pequena já consegue pesquisar em diferentes sites, ter acesso à informação, muita informação. E esse excesso de informação também gera a dificuldade de discernir o que é verdade. Quais as informações em que posso confiar? Então, observem que várias coisas nós poderíamos analisar em relação à nossa geração, mas aqui ele está dizendo que cada geração tem a sua virtude e tem também o seu vício. Na época em que o Consolador Prometido chega à Terra, nós tínhamos como virtude o intelectualismo. Muitas pessoas lendo, informando-se, romancistas, ao mesmo tempo,
uma indiferença moral. No momento em que vivemos, temos também um excesso de aparência. As pessoas querem aparentar, querem parecer felizes o tempo inteiro. A gente vê fotos, vídeos e todo mundo precisa estar sempre feliz. E olha que interessante, há um tempo atrás, até mesmo nas fotografias da época, a gente inclusive observa fotografias de Bezerra de Menezes e a gente tem uma imagem dele tão doce, tão carinhoso, e as imagens que uma até foi resgatada, foi encontrada, jogada, pouco tempo restaurada, ele com acho que a segunda esposa dele, e ele tá assim muito sério, muito. Por quê? Porque aquela época você não podia tirar uma foto sorridente. Você precisava tirar as fotos sério, uma figura austera. Porque as coisas vão mudando, e assim como as coisas vão mudando, as necessidades de cada momento são também diferentes. Nesse momento que vivemos, se a gente inclusive pensar num contexto de movimento espírita, e agora eu vou fazer uma colocação de ordem mais pessoal da minha observação, eu observo que tem faltado na nossa geração o testemunho, testemunho do cristianismo. Houve uma geração em que nós admirávamos pessoas exatamente pelos seus atos de abnegação, por uma vida toda pautada na entrega, no testemunho. E hoje nós admiramos as pessoas por belos discursos, por palavras bonitas, e já achamos que são pessoas iluminadas, já colocamos num pedestal. Mas e a vida, e o testemunho diário daquelas pessoas que são ilustres desconhecidos? Daquele que convive com você na casa espírita, que talvez você nem dê tanto ibope, que talvez você nem valorize tanto, talvez você valorize mais os palestrantes, aqueles que têm um discurso mais eloquente, e às vezes ao seu redor tem alguém bem pertinho de você que não fala bonito, que não tem um vocabulário extenso, mas que é exatamente aquilo que o Espírito Amigo disse acima. Sede cristãos, isso resume tudo. Ser cristão não é fazer belas palestras, nem belos discursos, nem belas doutrinações, nem ser um evangelizador com todas as propostas pedagógicas da atualidade. O cristianismo redivivo é nos bastidores, é no dia a dia, é na forma como nós nos comportamos diante das adversidades, do relacionamento com o outro, com o diferente, da obediência e da resignação nos embates da vida. E é isso, meus amigos, que talvez seja uma grande necessidade da nossa geração. Os nossos jovens, as nossas crianças necessitam de exemplos vivos, de cartas vivas do Evangelho. Não apenas de discursos, não apenas de palavras, mas da verdadeira pregação, aquela que Francisco de Assis se referia. Precisam ver a paciência acontecendo, ver a obediência acontecendo, ver a resignação acontecendo na prática, aos seus olhos, não apenas sermões sobre esses temas. Então, nós agradecemos imensamente pela oportunidade e que agora a gente possa preparar o nosso coração para o momento da prece, da fluidificação da água. Fiquem em paz, paz e bênçãos a todos. Deus, nosso Pai, de infinita bondade e justiça, do amor perfeito que nos eleva, nos ilumina, agradecemos, Senhor, por mais esse encontro, mais esse dia, um dia especial em nossas vidas, um dia onde aprendemos, onde refletimos, onde nos fortalecemos para a nossa caminhada. Assim,
inspirados pelo Mestre Jesus, nosso irmão, nosso companheiro, que compreende perfeitamente o que se passa em nossos corações, deixando esse legado de ensinamentos que nos fortalece a cada dia. Pai, pedimos pelos nossos irmãos em aflição, em cada canto do nosso planeta, ecoam pedidos, necessidades, que esses corações aflitos possam encontrar a paz da consciência tranquila, a fé e a renovação de pensamentos e sentimentos, pois o dia de amanhã nos trará sempre novas oportunidades, porque o dia de hoje também nos trouxe e nos fortalece para o nosso próximo passo, o passo da esperança, o passo da fé que alimenta cada momento de desafio que nos espera. Pedimos, Senhor, rogamos pela fluidificação das águas, para que cada ambiente do lar ou de onde estivermos possa ser inundada pelas Tuas vibrações amorosas. Em socorro junto aos espíritos amigos da casa da Irmã Rosa, que nos tutelam e zelam por nós, num abraço carinhoso e generoso que aqui recebemos. Desejamos muita paz a todos, que assim seja.